Google Stadia vai ter jogos exclusivos. É isso aí, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de notícias aqui do nosso canal. E nesse vídeo a gente vai falar sobre os prós e os contras do serviço de streaming da Google, nesse caso, por ela ter jogos exclusivos. E qual é o problema com jogos exclusivos? A princípio, nenhum. Por exemplo, o Spider-Man, o Homem-Aranha, é um jogo exclusivo da Sony para o PlayStation 4, e quem tem o Xbox não vai conseguir jogar no Xbox, né? Para poder resolver esse problema, nesse caso, a pessoa teria que ter os dois consoles. Aí entra o primeiro problema, que é a questão financeira. Para a realidade aqui do Brasil, isso sairia muito caro. Imagina só você gastar, em média, R$2.000 num console e depois ter que gastar mais uns R$2.000 para poder comprar o outro por conta de algum game que é exclusivo. A não ser que você seja muito fã do game, não valeria a pena, né? Eu vou ter que assinar todos os serviços de streaming para jogar os jogos exclusivos? Bom, a resposta é, se você quiser jogar todos os jogos exclusivos, sim, você vai ter que assinar todos os serviços de streaming. Porque cada serviço de streaming que for lançado vai ter pelo menos um exclusivo, isso aí já é certeza. Já temos anunciado o Google Stadia da Google, eles já anunciaram, né, o Arcade da Apple, agora fica faltando o anúncio da Microsoft para substituir o Xbox, e o anúncio da Nintendo para substituir o Nintendo Switch. E tem a Sony também, né, que provavelmente vai anunciar alguma coisa para substituir o PlayStation 4. Mas vamos aguardar, porque pode ser que tenha uma cooperação ou uma fusão entre alguma dessas empresas no interesse para games exclusivamente. Mas você lembra do exemplo que eu dei de pagar uns R$2.000 no console e depois ter que pagar mais R$2.000 só para jogar o jogo exclusivo? Pois é, ao invés de ter que pagar R$4.000 e ficar com pelo menos dois consoles, se você quiser jogar os jogos exclusivos da Nintendo também, você teria que pagar mais uns R$2.000 em média, tendo assim um prejuízo de R$6.000 no total. Isso é lógico, fica fora da nossa realidade aqui no Brasil. Agora, após o lançamento dos serviços de streaming das quatro grandes empresas dos games, Sony, Microsoft, Nintendo e agora a Apple, que está entrando nessa área também, você tem que pagar apenas pela assinatura de cada uma. E se tiver um Smart TV ou um computador, que é o que eles dizem, né? Teoricamente você vai conseguir jogar sem precisar de nenhum console. Estima-se que pelo serviço de streaming de jogos, cada uma cobre um valor semelhante ao que a Netflix cobra hoje. A Netflix, para quem não sabe, é um serviço de streaming que comercializa basicamente filmes e seriados, mas está entrando na questão dos jogos também. E a Netflix cobra, no ato da gravação desse vídeo, em média R$29,90 por mês, ou dependendo da promoção, você pode pagar R$100 por ano numa assinatura, R$100, R$120. Tem essa variação. Como são quatro empresas, vamos colocar que você vai gastar uns R$400 por ano para ter acesso a todos os jogos possíveis e mais os exclusivos. Isso ainda dá menos do que 10% do valor que você iria pagar nos quatro consoles. Então, pensando por esse lado, os serviços de streaming vão baratear o acesso aos games e ampliar o leque de opções de jogos. Vale lembrar que a maioria das empresas não ganha muito dinheiro com a venda dos consoles, mas ganha bastante com a venda dos jogos. Nesse caso, a economia que as empresas vão ter streamando esses games vai ser direcionada à construção de novos e melhores jogos, e à melhoria dos servidores online também, que vai evitar o jogo de ficar caindo o tempo todo, enfim. O bom do streaming é que, mesmo com um computador ruim ou médio, você vai conseguir um desempenho bom na qualidade gráfica, pois o jogo vai estar sendo rodado num servidor potente da empresa e não vai depender quase nada do seu aparelho. Daí você também não precisa investir muito num super computador, e mesmo assim você pode ter acesso aos melhores jogos da mesma forma que todo mundo. Você percebeu que você vai estar investindo cada vez menos, não vai precisar comprar console, não vai precisar investir pesado num computador, e com pouco dinheiro você vai conseguir streamar ou jogar o jogo que você quiser, tendo os dados salvos em nuvem e poder jogar com seus amigos também? Esse parece ser o futuro, mas e você, o que acha disso? Deixe aí o seu comentário. Se estiver gostando dos vídeos aqui do canal, se inscreve, ativa o sininho para receber todas as notificações dos próximos vídeos que a gente lançar. Até o próximo, valeu!